Olá, concurseiro! Olá, concurseira! Estamos aqui em Santa Cruz do Capibaribe, onde houve a inauguração de uma caixa de areia para os nossos concurseiros PMPE 2018 treinarem. O TAF ocorre agora no mês de janeiro e os nossos concurseiros estão aqui treinando bastante. Com muita alegria, vim conversar com eles sobre as etapas, né? Desde a prova de conhecimento, passando também para os exames médicos. Então, quero agradecer muito também a confiança deles, que eles se prepararam pela nossa plataforma. Então, estamos aqui na cidade de Santa Cruz do Capibaribe para inaugurar a questão que vocês ajudaram também, né? Vocês que participaram através de doações sobre essa caixa de areia para que eles pudessem treinar para a prova do TAF. Olá, concurseiro, olá, concurseira. Aqui estamos mais uma vez com Estou Preparado. Eu fui aluno do professor Isaqueu durante 2 meses, participando da plataforma online. Foi com ele que eu tive uma melhora significativa nos estudos em 2016. Eu fiz também o concurso da PMPE, mas não consegui ter uma boa nota. Daí tomei uma atitude, comecei a pesquisar cursos online e acabei encontrando o do professor Isaqueu. Estou preparado. Porque o nosso lema qual é, pessoal? Concurseiro disciplinado será aprovado. Será aprovado.